Droga, de novo esse problema. Alô, Pupi. Preciso da tua ajuda, mano. Realmente estou preocupado com uma coisa aqui. Você poderia vir me ajudar? Valeu. Ai, onde é que eu tô aqui? Dor de cabeça. Agente Theo? Tá. Que? Tá. Se eu entrar aqui, tem um buraco. Eu vou descer. Ai, minha perna, caramba. Caramba, velho. Vamos por aqui. Agente Theo. Droga. Ai, estou vendo aqui. Que é isso? Meu Deus, corre. Que é isso, velho? Mano, sério, que é isso? Corre, mano. Cara, agente Theo, alô? Ai, minha arma, cadê a arma da minha mochila? Cadê? Ai, sai, que bicho é esse? Deixa eu verificar aqui. Calma, corre, fecha a porta. Que lugar estranho. Ainda tem isso. Caramba. Ai, meu Deus do céu. Corre. Agente Theo, cadê você? Agente Theo, preciso da sua ajuda. Agente Theo, eu tô precisando da sua ajuda, cara. Me ajuda. Meu Deus. Me ajuda. Ai, caralho. Corre, sai. Isso. Corre. Vai. Ok. Tá tranquilo. Sem sinal daquele monstro. Ok. Pega isso. O martelo. Será que eu não consigo usar? Ah, a gente tá... O quê? Ah, de novo! Corre! É sério. Abre isso. Corre, mano. Ai, isso. Aqui. Achei. Usa. Corre. Vem. A gente tá sério. Isso. Tá, que é isso? Se eu voltar aqui... Esse moço, tem que correr. Vai. Ai, não sei o que aconteceu. Acho que esse lugar tá abandonado, cara. Que estranho. Que lugar estranho, velho. Se eu conseguisse fugir daqui, seria ótimo. Agente Theo, cadê você? Corre, agente Theo. Vai, eu vou... Isso, uma arma. Eu vou dar um tiro naquele monstro. Vai. Esse aqui consigo. Não! Ai, que droga. Sério. Corre. Vai. Isso, boa. Consegui fugir dele por enquanto. Será que não tem mais munição nessa casa? Ou em algum lugar... Ai, eu não... Ai, fecha. Tá, não tem nada aqui. Aparentemente não tem nada. Beleza, vai. Eu vou subir. Meu Deus, que... Ai, sai. Que bicho estranho. Sai daqui. Corre. Isso. Não. Ai, isso. Vai. Isso, boa. Corre aqui. Vai, desce. Fecha a porta. Ai, não sei por que nosso chefe mandou a gente nessa missão, cara. Era só pra ser uma patrulha normal. Pera, o olho dela. Agora que eu percebi. Vai, pega isso. Tá, ok. Olha o olho dela, tá vermelho. Corre, o olho dela, vermelho. Ela tá infectada com alguma coisa. Tá, isso é mais preocupante do que realmente parece. Tá. Ai, as engrenagens, calma. Eu acho que eu vi uma por aqui. Sai, monstro. Vai. Tá, ok. Não.
Agente Theo, vem, fecha a porta, Agente Theo. Vai. Agora, é comigo. É tudo ou nada. Vai. Corre, fecha a porta. Vai. Usa isso daqui. Boa. Vai. Pega. Não, ai, quase. Ai, ela tá segurando, tá? Se eu levar uma paulada disso, eu morro. O pior, ou melhor, eu só desmaio. Calma. Não. Ai, cacete.